Ah, ok. Vamos assim, deixa eu dropar. Ok. Esse é o Lil V, não é o Lil Peep, rimo no beat, não é o Lil Peep, esse daí é o Lil Peppa Pig, então. Cê tá ligado, né, vacilão? Eu faço a rima aqui até de construção. É o Lil Peppa Pig, rimando até no beat. Eu vim com essência de Peck Beak, você não rima no beat, então, irmão, cê não vai pegar a construção. Freestyle rima agora de improvisação. É Big, agora rimo em slow. É Big, na verdade, WWE, eu sou Big Show. Você nunca pega, irmão, tá ligado? Eu faço assim, e na batalha, mano, eu te mato até de fininho. Então, agora é o WWE. E na batalha, meu mano, você já entra em coma. WWE, tô distribuindo punch, mano. E nessa batalha, com certeza, cê beija a lona, beija a lona. Não beija o troféu de campeão, porque cê não sabe fazer rima de improvisação. Na batalha, faço a finalização. Esse cara aqui na batalha nunca foi o meu irmão. Eita. Finalização, eu ouvi. Falou que você é Peppa Pig, falou vários bagulho, parceiro. Na humildade. Mano. Fala um bolão, não fala é? Fala um bolão. E aí, Adder? Solta o beat pra eu quero ver qual que é as ideias. Pode pá. Esse é o campeão da última edição, eu tô achando pouco. E novamente você achou um ouro, mas ele foi de tolos. Sabe por que você toma pipoco? Nunca fui Peppa Pig, não jogo pérolas aos porcos. Aê, melhor você voltar, pois eu vim na batalha apenas pra te desmembrar. Sabe por quê? Que eu comprovo que você está decorando. Vamos ver quem ganha evolução, é Darwin contra Nostradamus. Aê, já tô te prevendo, e novamente eu vejo o que tá acontecendo. Sabe por que cê não tá vendo? Eu sou Orochimaru, para trocar pele você vai passar veneno. Aê, sem maldade, vim para massacrar. E a sua raça eu vim para exterminar, tipo Freeza. É só o dedo pra você apontar, não vem tipo Super Saiyajin Gohan que vai berrar. Aê, sem maldade, Liu V já vai voltando. E novamente eu vou provando, eu vou continuando. Sabe por que cê não é capaz? Esse cara se acha muito, do campeão da última eu esperava mais. Eita porra, sem maldade, jogou vários bagulho na cara, tio, cê é louco. É, agora a Peppa Pig virou Gohan, o bagulho é esse. Voto. Metamorfose ambulante. Número 1 pra quem gostou das rimas de Darwin no ataque, número 2 pra quem gostou das rimas de Liu V na resposta, certo? Segundo round, Liu V 1-0, e aí, parça, tudo que vai volta, tudo que terminou começa, tudo que começou termina, nada tá perdido e nada tá ganho, deu pra entender. E aí, DJ Adder, solta esse vídeo. Eita, passou o beat. Aí. Pode pá. Mesmo com poucas pessoas, eu ainda assim sinto que eu sou um senpai. Que eu sou tipo bom, tipo um Ronin, tipo até um samurai. Pois eu nunca fui Hokage, mesmo assim eu respeito até o Shodai. Tudo que vai e volta, o bom filho a casa torna. Nem tudo que volta vai, hein? Melhor você até voltar, pois quebra MC de Hi-Fi. Vim apenas para te massacrar. Agora mano, se aprende com o pai. Calma um pouco, não sabe rimar. Por isso mesmo que agora já cai. Sou tipo o senhor Miyagi, enquanto o Otin ensina. Essa porra é bonsai, hein? Melhor cê baixa sua bola, pois certeza não desenrola. Cola que cola, nunca descola. Cê é figurinha, só perde sua cola. Sem destaque novamente, perdendo, não bate de frente. É que você é muito fraco, você não é bom, cê só é prepotente. Eita porra, Darwin. É caralho, isso. Viado. Samurai, maluco, falou que é, tio. Vai deixar qualquer. E aí, Adler? Ok. Mano.
Você fala até de samurai. Na batalha, mano, tá ligado que agora você nunca fica impune. Você é samurai, hoje é diferente. Hoje eu te corto com a espada de dois gumi. Então, fala de pérola aos porcos. Você tá ligado que agora eu Davi e derrama. Se não jogar pelos porcos, você tá ligado que eu timbro o diamante bruto da lama. Então, calma, você fala de senhor Miyagi. Você tá ligado, você é um vacilão. Karate Kid, Daniel San. Você vai ganhar o Daniel, não estação. Você nunca que vai pegar essa construção, tá ligado? Mano, rima agora de improvisação. Quando eu pego nesse mic, mano, tá ligado que você não é bom. Tudo que vai e volta, tá ligado, mano? Que nessa batalha, fecho no bang. Tudo que vai e volta, se ferrou, mano. Hoje meu vim com flow, bumerangue. Então, você fala até de veneno, meu mano. Você tá ligado que você se deu mal. Era venenosa, hoje é diferente. Só rima antiga, era medieval. Eita, bravo. Porra, estou até venenosa, tio. Aí, a votação tá em punga, certo? Liu Vi que começou esse round, o Darwin que terminou. Liu Vi é o número 2, Darwin é o número 1. Votem com consciência, certo? Terceiro round na casa, certo, família? Pra quem que eu pedi o... Ah, esse eu conheço. A Denubi. Posso puxar o grito, irmão? Mas é lógico. Vem, mano. Mesmo que vocês são pouco aí na plateia, tá ligado? Só a vibe já ajuda demais, mano. Aê. Só tem duas opções. Qual que cê vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções. Qual que cê vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vamos assim. Ok. Aham. Ok, vamos assim, satisfação, mano, cê é monstro. Esse cara é o Liu Vi, cê tá ligado, mano, que nessa batalha agora ele tá de osmose. Ele é a doença do rap, não é o Liu Vi. Eu acho que esse cara agora é o Liu Virose. Então, cê tá ligado que nessa batalha, com certeza, mano, agora aqui na crina, você quer ganhar, não é virose. Cê quer ganhar de mim, se virar nos 30, cê nunca pega essa construção. Cê tá ligado que agora você é comum, é 30, mas eu vou lembrar de século, porque eu sou o atleta do século 21. Cê é o atleta do século 21. Por isso mesmo que agora eu tenho bala no meu coldre. Então vamos ver, porque cê é comum. Pode correr agora, você é o atleta do Bolt. Aê, melhor você até voltar, pois eu já vou provando que Liu Vi filosofia. Sabe por que você perdeu para mim? Eu sou tipo a peste negra, hip hop é rataria. Aê, sem maldade, você vai perdendo. Por isso que não tem ideologia. Você é homem de lata, é o do mundo de Oz. Procurando na rede social, amasso latarias. Ok, Você fala até de peixe negra, cê tá ligado, mano, que nessa batalha agora eu fecho bem assim, é peixe negra, só lanço hit, pode me chamar na batalha até de Kevin ou Chris. Cê fala até de Bolt, tá ligado, mano, que nessa batalha cê nunca deu sorte. Não é Bolt, cê é jogador ruim, nessa batalha você só faz gol de rebote. Nunca fiz o gol de rebote, sabe por quê? Que você perde agora e aqui eu te espanco. Eu sou tipo o Dr. Sono no campo, por isso que eu jogo no seu hipocampus. Aê, sem maldade, pode voltar, por isso que eu te espanco. É que eu sou Apollo Creed, você é Rock Balboa. Hoje é dia de bater em garoto branco. Você fala até de hipocampo, você tá ligado que agora você escora. Eu lembro até de hipopótamo, mano, porque na batalha eu conheço a glória. Então, tá ligado, mano, que nessa batalha agora eu vou improvisar. Vou conhecer a glória da vitória e tô falando de Madagascar. Sabe por que você perde? Acho que esse cara bate a nave. Tipo glória, você não é Maria. Se for Maria, você nunca voa. De Maria, cê é ave. Aê, pode até voltar, pois o Liu Vi vai agora matar. Sabe por que eu sou tipo uma ave? É Bird Box, mesmo cego ou sei voar. Ok, deixa eu dropar então. É Glória Maria, cê tá ligado, mano, que nessa batalha com certeza eu levo autoestima. Você não tem caminhada do rap, meu mano, então acho que você é Maria Gasolina. Então, você fala até de pássaro, e na batalha agora eu rimo nessa base. É pássaro, cê tá dentro da gaiola, porque na batalha você nunca passará de fase. Para de ser decorado de um cara bom, eu esperava ser mais freestyleiro. Não se esquece, eu falei que era Bolt, eu passei correndo pra tá em primeiro. Aê, sem maldade, por isso que aqui eu não cito terceiros. Desculpa te avisar, só que você perdeu. Alguém baixa a galinha que eu te matei no terreiro. Ei, pesado, bravo, tio, bravo, só rima vai. Foda, mano. Sem maldade, os dois mandam brabo. Parabéns aí, pelo desempenho. Só que é só um, tio. O chat tá como? Caralho. Nossa, Ave Maria. O pessoal gostou, tio. Mas o bagulho, mano, é o seguinte. É monstro, viado. Tá maluco, viado. Augusto Oliveira já tá no toque da votação aqui. Já soltou, certo? Vocês podem votar número 1 pra Darwin, número 2 para Liu Vi. Votação final.
fiquem à vontade. Valendo, certo, família? Votação encerrada, certo, família? O bagulho é o seguinte. Por causa de 2 votos, Lil V para a final, certo, família? Bravo, você viado. Tá maluco. Caraca, mano. Os moleque rimou benzão, sem maldade. Parabéns, Darwin. Chegou na semi. Quebra lá, viado. Quebra lá. Longe. Lil V, tu tá na final. Vamos fazer a segunda semi agora, demorou?